Canal A. Pinheirinho, Lúcia Lima, Pinheirinho, boa tarde, Pinheirinho. Já fiz meu pedido pra Papai Noel. Ho, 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 ho. Deixa eu falar aqui só da ótica do trabalhador. Olha, você tá com problemas de visão, tá sem enxergar direito. Aí passa assim um caba feio, aí você nem espia. Aí passou uma mulherzona e você espia. Então, se você tá com problema de visão, procure ótica do trabalhador. É exames de vista, né, de segunda a sábado, e a consulta é de graça. Promoção Black das Black. Na compra dos óculos de grau, né, você vai ter desconto especial, né, de 15% a 40%. Tem promoção nos óculos esportes, né, o óculos Ray-Ban é só 200 conto. Né, você compra, pode pagar à vista ou em até 10 vezes no cartão. Né, você liga 2143, né, 2120, e tem o zap 99631-9833, fica em frente ao abrigo metálico. Sai daí, não! Tu como vale o canal, o Brasil vai perder hoje, que vai saber sobre o que é sua. Ei, nega, é mesmo. Já a gente tá de volta. Você sabia? Com o esforço da Secretaria da Saúde, a população de Iguatu teve mais assistência nos equipamentos ligados ao setor. Somente no primeiro semestre foram realizados mais de 41.370 atendimentos médicos, além de 32.135 atendimentos de enfermagem, nas mais diversas unidades de saúde do município. Ofertar saúde de qualidade sempre será a grande meta da administração municipal. Iguatu, a capital do Centro-Sul. Chegou Nutella Be Ready, uma barrinha com um recheio cremoso de Nutella, envolto por uma casquinha de wafer leve e crocante. Nutella Be Ready, pronta para saborear. Agora chegou em Fortaleza a Proteção Fácil do Brasil.
o seu carro ou moto protegidos 24 horas contra roubo, furto, incêndio e colisão. Tudo isso a partir de R$ 29,90 mensais. E você ainda leva inteiramente grátis rastreador, localizador e também bloqueador. Sem falar também aí da assistência 24 horas de reboque. É isso mesmo. Faça como eu. Vem aqui na Avenida Godofredo Maciel, número 2947. Faça uma visita, tire todas as suas dúvidas. Ou então você liga 987-34-0924. Proteção Fácil do Brasil. O seu veículo protegido 24 horas. Canal A.